Estamos começando mais um programa Encontro com a Espiritualidade, onde nós queremos agradecer pela sua audiência, por você estar sempre aqui conosco neste momento. Nós vamos convidá-los a fazer a nossa prece para entrar no nosso tema, que é interessantíssimo. Nós vamos falar sobre o suicídio. Antes disso, vamos à nossa prece. Deus de amor e bondade, nos abençoe e nos ilumine, Senhor, para que em sintonia contigo possamos buscar o melhor para todos nós. Abençoe, Senhor, cada lar que nesse instante está sintonizado contigo, que o teu amor se estenda sobre todos os que vivem momentos dolorosos no campo do suicídio. Graças te damos, Senhor, que assim seja. Bom, gente, esse tema é muito importante porque o índice de suicídio é assustador. Nós estamos no mês amarelo, estamos começando um mês que é dedicado a uma campanha em defesa da vida. Então, o tema nosso é falar sobre o suicídio. Por que uma pessoa resolve se matar? Quais as causas? O que, que leva uma pessoa a não suportar mais viver? Nós vamos falar das consequências do suicídio em relação à vida espiritual. Quais as hipóteses do que pode acontecer com uma pessoa quando ela se mata? Vamos falar aqui do tratamento. Será que essa ideia de suicídio tem tratamento? Essa é outra pergunta. Vamos falar da situação dos familiares. Vamos ter hoje uma entrevista bacana com a pessoa que lida com isso há muitos anos, a Fran Suise. Teremos uma música. Enfim, o nosso programa está recheado de coisas interessantes. Então, vamos lá. Começando pelo tema suicídio, não é? O que, que leva uma pessoa a querer se matar? Bom, a primeira coisa que nós temos que entender é que ninguém quer morrer. O que a pessoa quer é matar a sua dor, é tirar a sua angústia, é sair dessa sensação de vazio. Ou seja, o que todas as pessoas querem é se libertar desse sofrimento interno que lhe causa a angústia, né, a tristeza, a depressão, que está levando ela à morte. Então, está conduzindo ela nesse caminho. Então, o primeiro ponto que nós temos que entender é isso, é que a pessoa, ela não quer se matar. O que ela quer é se libertar diferente. E aí, ela acha que através do suicídio, ela consegue se livrar de todos os seus problemas, de todas as suas angústias e põe um ponto final. Acaba com tudo, acaba com a história. Por que que isso acontece? Porque a maior parte das pessoas acreditam que a vida acaba com a morte. Então, a vida acabando com a morte, ela acabaria com todos os seus problemas. Mas não é verdade. A vida não acaba com a morte. E essa é a maior decepção daqueles que cometem o suicídio. Porque eles vão, logo seguida após a morte, descobrirem que não existe a morte. Que apenas o seu corpo morreu. E aí começa toda uma angústia, começa todo um sofrimento desse ser. Porque se antes ele considerava que ele tinha problema, ele não tem noção da quantidade de problemas que ele vai ter após esse período. Você fala, Márcio, mas como que você pode dizer isso? Baseado em que ciência? Baseado em que... como você pode dizer isso? Baseado em pesquisas e relatos. Aí, esses dias conversando com um amigo materialista que não acredita na espiritualidade nem na vida após a morte, ele disse, nem o morto voltou para dizer como é do outro lado, não é? Por que que você fala com tanta convicção? Eu digo, aí é que está, você está mal informado, porque centenas de mortos já voltaram para dizer como é do outro lado. Várias já voltaram para dizer. Ele disse, olha, eu li na Bíblia que quando a gente morre, a gente fica dormindo, esperando o julgamento final. E não existe vida após a morte. Então, vocês são contra a Bíblia? Eu disse, não. Aonde você leu isso na Bíblia? Você está equivocado. Eu provo para você, na Bíblia, que os mortos se comunicam. Por exemplo, quando você vê a história de Lázaro, que era um homem pobre, chaguento, que vivia pedindo esmola na porta da casa de um rico homem. E o que aconteceu com ele? Quando Lázaro morreu, foi para o seio de Abraão. Está escrito lá no Velho Testamento, na Bíblia. E aí, esse homem rico, posterior a isso, veio a morrer também.
E aí ele disse assim, chegando de encontro a Abraão, ele disse, ô Abraão, eu queria chegar até Lázaro. E Abraão disse, você não pode, porque Lázaro está muito distante de você em termos espirituais, Lázaro está, entre aspas, no céu, e você não pode ir até lá. E então ele vira para Abraão e diz, então Abraão, deixa eu voltar na terra para dizer para os meus familiares tratarem as pessoas melhores e ser diferente. E então Abraão vira para ele e diz, mas se eles não ouvem Moisés nem o profeta, como que ele vai ouvir você? Não adianta. Então veja, é o diálogo de dois mortos. Abraão já estava morto há muito tempo. O homem rico tinha acabado de morrer. Então, biblicamente, já mostra o diálogo de dois mortos do outro lado. Isso significa que do outro lado as pessoas conversam, a vida continua. E você quer, conversando com um amigo, não é, que também tem uma visão diferente, ele disse, olha, mas como que pode a gente ter biblicamente, lá em Deuteronômio, está escrito que é proibido a comunicação com os mortos. Inclusive, Moisés proibiu a comunicação com os mortos. Por que vocês comunicam-se com os mortos? Eu digo exatamente, Moisés proibiu porque ele sabia da gravidade que representa o diálogo com os mortos. E ninguém proíbe você de andar de bicicleta sem você ter bicicleta. Concorda comigo? Ó, você está proibido de andar de bicicleta. Ah, mas a bicicleta não existe. Não. Se ele proibiu a comunicação dos espíritos, é porque os espíritos existem e porque podem se comunicar. É uma outra questão. Então, os espíritos, além de terem a vida após a morte, eles podem se comunicar do outro lado. Como a gente viu, biblicamente, é entre o homem rico e Abraão. Portanto, eu disse a esse meu amigo, o senhor está mal informado, porque centenas de espíritos já mandaram mensagens contando de suas vidas detalhes que só eles sabiam. Então, o que o senhor está é mal informado. Incrível, né, gente? Com toda essa dinâmica, com toda essa evolução tecnológica, as redes sociais, a criatura consegue ficar tão mal informado a respeito da vida. E isso é tão verdade, essa desinformação, que centenas de pessoas, milhões, o ano passado, 2017, a Organização Mundial de Saúde nos traz aí uma população quase de 700 mil pessoas cometeram suicídio na Terra, não é? No ano de 2017. Então, isso significa que estas pessoas não tinham noção de que a vida continua. Fizeram por ignorância, por achar que estavam colocando um ponto final em suas vidas. Então, veja, gente, nós não podemos estar desinformados assim. Nós temos que ter essa noção de que a vida continua. E se é doloroso enfrentar os nossos problemas no dia a dia, muito mais doloroso é o que você vai encontrar do outro lado. Olha o relato que nós temos de centenas, vou contar alguns rápidos, porque o nosso tempo é curto, de pessoas que se mataram. Atendemos um espírito que chorava muito e pedia, olha, pelo amor de Deus, tira essa corda do meu pescoço, ela aperta demais, eu fico sem ar, eu não aguento, quando eu penso que eu vou morrer, ela volta a apertar de novo e eu nunca morro, e é muita falta de ar, e se antes eu tinha problema, eu nem lembro quais são os problemas, porque agora é a dor na garganta, essa falta de ar, a minha cabeça lateja, a minha cabeça dói, vocês não têm noção de como é triste. E eu queria que vocês me ajudassem a tirar um pouco desse mau cheiro. Meu corpo está fedendo. Os bichos estão me comendo. Eu sinto, além de toda essa dor para respirar, dessa corda no meu pescoço, esses bichos devorando a minha pele. Então veja, gente. Imagina se você tem problema a esse nível de sentir pessoas que deram tiro no ouvido, sentir o estalido 250 mil vezes, repetindo aquele tiro, aquele barulho, aquela dor lacinante, rompendo todos os nervos, as partes do sistema nervoso central. Então, os relatos que nós temos na área do suicídio é algo catastrófico. Não tem dor na Terra que equivale à dor de um suicídio. E para a maioria das religiões, de um modo geral, aquele que cometeu suicídio vai para o quinto dos infernos eternamente.
é considerado um pecado mortal. Mas para os espíritas, eles acreditam, nós acreditamos, que Deus, na sua misericórdia, sempre vai nos dar a oportunidade de reparar essa falta. E se Jesus mandou Pedro perdoar 70 vezes, 7 vezes, imagina que ele não nos perdoaria. Com certeza, Deus é amor e vai nos perdoar sempre. Ah, então se Deus vai nos perdoar, eu posso me matar. Mas aí é que está, Ele nos perdoa, mas nos dá a chance de reparar o erro. Qual que é a reparação do suicida? Onde você acha que estão os suicidas na Terra? Nascem com deficiências mentais gravíssimas, físicas. Eu atendi uma criança que nasceu toda, ela é tetraplégica, ela é molinha, ela não consegue se movimentar, ela não consegue levantar os braços. É uma síndrome neurológica que ela nasceu com ela, onde ela tem uma completa descontrole muscular, porque todo o seu sistema esquelético, ele é lesado, né, nessa doença que pega todas as articulações. E a mãe, durante 12 anos, fazendo um tratamento de home care, atendendo, ela parava de respirar, tinha que colocar no respirador. A mãe tinha em casa uma verdadeira UTI. E então ela, muito angustiada, procurou, né, Chico Xavier, na época o Chico era vivo, para dizer: Chico, por que tantas mulheres têm filhos saudáveis e eu vim ter este filho tão doente desse jeito? E o Chico então recebe uma mensagem dizendo que aquela criança foi um jovem que suicidou no passado. Ele não suportou, terminou com a namorada, não suportou e se matou. Pulou de um edifício, né, do 10º andar, e então ele se espedaçou todo embaixo. E todos os seus ossos foram danificados pela maneira com que ele caiu no solo. E que essa criança então era esse suicida do passado. E que ele já nasceu em estado muito mais grave, que agora ainda iria suportar e que provavelmente aos 15 anos iria desencarnar, porque ele iria pegar um novo corpo mutilado do mesmo jeito. Então, você pode dizer: Márcio, então tudo bem, ele pulou do 10º andar, é um suicida, por isso nasceu assim. Mas e a mãe, tadinha, inocente, uma mãe que sonhava em ter um filho, de repente tem um filho assim? O que que essa mãe tem a ver com isso? Tudo a ver. Muito provavelmente ela colaborou para que esse mesmo jovem, no passado, não lhe dando atenção, não lhe dando o que deveria, talvez foi até a namorada que abandonou, agora vem como mãe, carregando ele nos braços com as suas mutilações. Então ela deve, com certeza, porque se nós compreendermos e aceitarmos que Deus existe, é impossível que Deus seja injusto com algumas pessoas, porque umas nascem saudáveis e outras nascem deficientes. Essa é uma pergunta que a gente tem que fazer sempre. Então, na verdade, Deus é maravilhoso e nos dá a chance de reparar. Mas para você ter uma ideia, uma pessoa que comete o suicídio leva, no mínimo, de 500 a 1000 anos para recuperar o seu corpo de novo. Então, você imagina, você que tem um corpinho tão saudável, quanto tempo vai levar para você ter este corpo saudável, ter a chance de reencarnar? Com certeza vai ser muito difícil, tá certo? Então nós precisamos cuidar do nosso corpo com todo amor, com todo carinho, enfrentarmos os problemas e buscarmos a solução, porque tudo tem cura. A ideia de suicídio tem tratamento. A morte não é a melhor saída, é a pior de todas, tá certo? Então, nós conhecemos pessoas que às vezes se matam para querer vingar do outro, para dizer depois ele vai escarregar essa culpa. Imagina, o outro logo esquece e você é que paga um preço altíssimo por essa atitude. Portanto, nós temos que fazer uma reflexão muito profunda em torno desse assunto. E eu queria que você desse uma chance para você mesmo, antes de se matar, de procurar um tratamento, de procurar uma casa que atenda você com amor, com carinho, que você gostaria. Lembro quando atendemos um paciente com ideia de suicídio e depois que ele melhorou, uma semana depois ele disse: Dr. Márcio, sabe por que eu queria me matar? Porque eu achei que esse mundo não tinha ninguém que prestasse
buscava, mas aqui eu encontrei e descobri que existem pessoas que ainda amam, que compreendem e que o mundo não está totalmente perdido. Tem muita gente boa nessa terra, a gente é que não consegue enxergar, cegos pelo nosso egoísmo, pela nossa vaidade, pelo nosso orgulho ferido. Então, eu fiquei muito emocionado com essa fala, porque ele passou algo que a gente às vezes fica imaginando que não existe. Mas eu diria que uma das grandes causas do suicídio é a falta de amor, porque o amor é o tônico da vida, o amor é a essência do universo. Se nós estamos sem ele, nós estamos pobres, vazios, carentes, né? E as pessoas acham, às vezes, que a solução está em tomar medicamentos de farmácia, como se o medicamento substituísse o amor, como se o medicamento substituísse o equilíbrio emocional. É óbvio que ele alivia, mas é uma muleta. Como você vai andar de muleta a vida inteira, não é? Mas esse assunto está muito interessante e nós vamos aí a um breve intervalo comercial e voltamos já já. A doutrina espírita nos ensina que sobre a questão dos suicidas, o problema sempre está dentro de nós, de forma que o mesmo, lá no mundo espiritual, pede para reencarnar com a problemática relacionada à causa do suicídio. Assim nós encontramos na reencarnação os processos relacionados à mudez, aos processos relacionados à surdez e tantas outras moléstias, muitas vezes inexplicáveis. Portanto, procure uma casa espírita e estude, lembre-se, suicídio nunca. Dando continuidade ao nosso programa, estamos falando sobre o suicídio, você está no encontro com a espiritualidade. Então nós vamos agora a algumas perguntas muito interessantes sobre o tema, tá certo? Vamos às perguntas, vamos ver qual é a primeira pergunta. A pessoa que chega a cometer o suicídio, ela é covarde ou ela tem um excesso de coragem? Essa pergunta é interessante, né? Se ela é covarde ou ela tem excesso de coragem? Olha que interessante, ele tem as duas coisas, ele tem a coragem e tem a covardia. Coragem de ir contra a sua própria vida, é um ato de coragem, mas covarde por não enfrentar os problemas que a vida lhe trouxe e não se matar. Então, é uma atitude repleta de dois sentimentos, o de coragem e, ao mesmo tempo, a da covardia. Mas eu diria que é muito mais covardia do que coragem, porque quem tem coragem não se mata, enfrenta a batalha com ânimo e espera que, se algo tiver que acontecer com ele, alguém irá fazê-lo, mas ele não iria contra sua própria vida. Muito interessante essa pergunta. Às vezes a gente fica se questionando, né? Tem gente que fala, ah, eu não me mato porque eu não tenho coragem. Graças a Deus, porque isso não é coragem. Isso é um ato de covardia, você se matar. Até porque, quando você está se matando, você não tem como se defender, porque você é o único defensor do seu corpo, você é o proprietário do corpo e você manda nele. Então, ele não tem como correr, né? Ele não tem para onde correr. Interessante isso. Então, você é um covarde por fazer isso com seu corpinho, que não consegue fugir de você mesmo. Vamos à próxima pergunta. Bom, então, doutor Márcio, eu queria saber se, no caso, quando a gente sofre de depressão, a gente sente uma dor intensa que leva a gente a cometer o suicídio. Essa dor intensa, ela vem da alma, que no caso seria o espírito, ou seria essa dor física? Ok? Pergunta muito interessante a nossa irmã, né, gente? Ela vem do corpo ou ela vem da alma? Ela vem da alma. Na verdade, todo o sentimento de tristeza, de vontade de morrer, é uma vontade relacionada ao campo espiritual. E a dor no corpo? Porque tem pessoas que falam, mas às vezes eu sinto muita dor. A dor do corpo é um processo de somatização. São as doenças psicossomáticas que a gente fala. Porque, olha como a natureza é sábia. Quando o seu corpo, quando você não consegue resolver algum problema de ordem emocional, o seu corpo cria, o seu espírito cria no seu corpo uma doença para que você
se distraia. Então, distraído com a doença, você esquece de se matar. Olha que interessante. Então, você vai no médico, aí tem que fazer raio-x, aí tem que fazer os exames, e aí você acaba esquecendo, né, daquele problema grave que te aflige, porque você só pensa naquilo. Por exemplo, eu tinha uma paciente que ela tinha problema gravíssimo de relacionamento com o esposo. Então, ela adquiriu uma fibromialgia, que é dores musculares por todo o corpo. Então, ela vivia de médico em médico e o esposo levava, nessa hora dava atenção. E ela, na verdade, desenvolveu a fibromialgia em função da crise no relacionamento. E ela tomava remédio para a fibromialgia e não resolvia. Até que ela foi ao psicólogo e descobriu que a fibro era consequência do desequilíbrio emocional. Então, a doença começa na alma, começa no pensamento, começa no sentimento e aí ele extravasa para o corpo. O corpo é o resultado final. Não só a fibromialgia, como todas as doenças, de um modo geral, elas nascem na alma, nascem no sentimento, nascem pelo pensamento. É aí que está a raiz de todas as doenças do ser humano. Enquanto a medicina não descobre isso, ela vai tratando apenas o corpo, que é a casca, e não a essência. Ou seja, fica na superfície, lamentavelmente, não é? Então, vamos à próxima pergunta. Dr. Márcio, esse livre acesso dos jovens às redes sociais está ligado ao aumento do suicídio entre eles? Pergunta interessante, gente. Se esse livre acesso às redes sociais colaboram para que o índice de suicídio esteja tão alto? Olha, eu acredito que sim, porque propaganda, vamos assim dizer, esse ato, ele acaba correndo às redes sociais e gerando as ideias fixas. As pessoas que já têm ideia de se matar, quando vê que alguém se matou lá na França, por exemplo, ele diz, está aí a solução que eu estava pensando nela, ele tomou a atitude correta. Ainda tem alguns que se matam e colocam nas redes sociais para todo mundo ver, fazendo depoimentos, não é? Por que que eu afirmo isso? Porque, na verdade, quando foi escrito o livro Romeu e Julieta, por Shakespeare, a gente sabe quantas pessoas se mataram depois desse lindo, maravilhoso romance Romeu e Julieta. As pessoas disseram, aí o meu amor é igual ao de Romeu. E aí as pessoas começaram a se matar, não é? Então, na verdade, após esse livro, centenas de jovens cometeram o mesmo ato que Romeu e Julieta. Então, a mídia com certeza colabora para esse fim. Mas a própria mídia pode ser o antídoto contra isso. O que nós temos? Não divulgar nas redes sociais casos de suicídios, nem de mortes traumáticas e mortes violentas, porque isso só estimula a violência. André Luiz, um espírito que psicografava através de Chico Xavier, ele dizia, o mal não merece comentário em tempo algum. E o que mais às vezes as mídias e as redes sociais faz é divulgar o mal. Então, ela, quando divulga o mal, passa a ser um instrumento das trevas. Quando divulga o bem, um instrumento divino. Então, não passe para frente algo que seja negativo na sua rede social, porque senão você está sendo o que nós já falamos aqui, um verdadeiro mau profeta, um verdadeiro profeta das trevas, que está levando a má nova à humanidade, quando deveríamos levar a boa nova. Vamos à próxima pergunta? Vamos lá. Então, nós sabemos que na infância está sendo muito comum crianças com casos de depressão. Eu queria saber se uma criança ela pode vir a tentar o suicídio. Pergunta muito interessante, não é? Gente, o índice de suicídio em criança é maior do que nós imaginamos. Os espíritos nos relatam que muitas crianças que chegam do outro lado, com causa morte, acidente, não foi acidente coisa nenhuma, foi suicídio. Ela se jogou na piscina, aí a mãe achou que ela morreu afogada, ela se jogou na frente do carro, a mãe achou que ela foi atropelada, ela pulou, né? A mãe achou que alguém empurrou. E, na verdade, o índice de suicídio entre as crianças é gigantesco.
Márcio, o que leva uma criança a se matar? Vários fatores. Às vezes a pressão, o mecanismo com que o pai está educando esse filho pode ser algo que vai levar essa criança a não suportar esse tipo de educação. Então, nós temos que tomar muito cuidado. Ah, mas eu fui educado assim, apanhando. Cuidado, porque hoje nós vivemos numa nova era e a gente não se educa batendo, chantageando, ameaçando. Eu já vi pai ameaçando a criança. Então, a criança, ela vai ser um adulto que ameaça, que chantageia, que bate, que agride. Então, nós temos que tomar muito cuidado com o processo educacional. E nós temos, na nossa casa, há mais de 20 anos, um tratamento espiritual para crianças com problemas. Crianças que estão agitadas, não conseguem dormir e que, às vezes, a mãe acha que é até danado, quer bater. E não é. A criança está obsediada. A obsessão não existe só nos adultos, existe também nas crianças. Então, tem que fazer tratamento, levar no psicólogo, levar para fazer esse tratamento. Na nossa casa, todos os sábados, das 7h30 às 8h30 da manhã, nós temos o tratamento espiritual infantil, só para criança. Então, se você tem algum filho assim, leve. Nós temos lá muitos jovens, muitas crianças que fazem tratamento nesse horário. Chega, às vezes, a 120 crianças por semana fazendo o tratamento infantil. Então, você já sabe, você tem o nosso telefone, você pode pegar e ir direto levando o seu filho para esse tratamento, ok? Vamos à próxima pergunta. Doutor Márcio, eu sou desportista, gosto muito de corrida e gostaria de saber se de alguma forma o esporte auxilia na prevenção do suicídio. Eu não tenho dúvida. O esporte é excelente antídoto preventivo contra não só o suicídio, mas contra várias doenças. Porque a máquina humana, ela não foi feita para ficar deitado, parado, ela foi feita para movimentar-se. Tanto que a gente vê que essas pessoas que se matam e suicidam são pessoas depressivas, que não querem sair de casa, não faz atividade física, não faz nada, não estuda, não trabalha, né? Fica o tempo todo só chorando num canto, ouvindo músicas, né? Fumando, usando droga, bebendo, fazendo sexo, na tentativa de tirar essa dor profunda que está em sua alma. Mas nós temos que entender que a atividade física é um dos mais importantes preventivos antídotos contra qualquer situação igual essa do suicídio. Porque você quando corre ou você quando faz uma atividade física, você libera substâncias que são neurotransmissores que geram um bem-estar enorme, como a dopamina, a serotonina, as endorfinas. Ela dá uma sensação de prazer, uma sensação de êxtase, de alegria. Então, com certeza, o esporte é um antídoto para o jovem. É óbvio que tudo em excesso pode fazer o inverso, né? A comida que salva e alimenta é a mesma que mata se você comer em exagero e assim por diante. Então, o esporte, com certeza, de forma equilibrada, a atividade física é um senhor medicamento, melhor que qualquer um que eu conheço. Vamos à próxima? Dr. Márcio, a gente sabe que uma das maiores causas de suicídio é a depressão. Além da depressão, existem outras causas que justifiquem a pessoa cometer suicídio? Muito obrigada. Sim, existe sim. Nós estamos vivendo aí momentos dolorosos na transição planetária. Estamos atravessando uma tempestade psíquica das maiores que já houve no planeta. Então, a obsessão, que são as influências que os espíritos exercem sobre nós, seja ele encarnado ou desencarnado, é muito grande. Então, o meio está muito propício a essa situação de obsessão. Além da obsessão que é causada por esses espíritos, sejam eles já mortos ou vivos, porque às vezes você tem uma obsessão, por exemplo, de um marido para com uma mulher. Tá certo? O que é obsessão? É aquela pessoa que não deixa o outro fazer nada, asfixia, deixa o outro se sentir prisioneiro.
aconteceu um fato muito interessante. Eu morava na época na Morada do Ouro e íamos sair para tomar um sorvete com as minhas crianças e a minha vizinha estava na porta, né, dentro de casa, mas assim, ali. Então, nós paramos e convidamos. A senhora não quer ir tomar um sorvete com a gente? Ela era uma vizinha muito querida. Ela disse, eu não posso, porque o meu marido não deixa. Eu disse, então chama ele, para a gente ir junto com ele. Ela falou, não, ele não está aqui, ele está viajando. Eu falei, onde ele está? Na Bahia. Eu falei, ué, mas se ele está na Bahia, tranquilo, aí vamos. Ela falou, não, mas se ele ligar e eu não estiver, eu estou morta. Ele acaba comigo. Meu Deus, o que será? Quer dizer, é um marido que não deixa a mulher sair para tomar um sorvete, gente. O que, que é isso? Isso chama obsessão de encarnado para encarnado. E o que tem de marido obsediando mulher, o que tem de mulher obsediando marido, ele não pode ir em lugar nenhum. Onde você está? O que, que você está fazendo agora? E tal, o que tem de filho obsediando pai, obsediando mãe, querendo tirar o dinheiro, querendo, né, perturbar, não deixa eles fazerem nada. E o inverso, mães que obsedeiam o filho, chantageando, se você não fizer isso, eu te dou aquilo. E aí são processos obsessivos. Tudo isso gera no indivíduo uma insatisfação e pode culminar com a ideia de suicídio para se ver livre. Pra você ter uma ideia, eu atendi um paciente que queria se matar para se ver livre da mulher, já na terceira tentativa de suicídio. Disse, larga dela, meu filho, porque você vai morrer, entre morrer e largar dela, mas largar dela. Então ele largou e não se matou. Olha que interessante. Porque ele não tinha coragem de se largar. Ele diz, não, mas a minha religião diz que se eu separar eu vou para o inferno. Eu falei, mas você vai para o inferno de qualquer jeito, porque se você se matar, você vai para o inferno. Você já tentou 3 vezes, na quarta você vai para o inferno direto. Então, pelo menos você tem chance. Vai que isso não é verdade, não é? Então, gente, tem certas situações e situações, né? Então, existem as influências externas também, além da interna, da depressão, da angústia, da falta de ideal, da falta de Deus, da falta de atividade física, enfim, de um monte de outras causas que não são só a depressão, embora seja ela a principal, não é? Então, perguntas interessantes, não é? Você, se tiver alguma dúvida, nos pergunte, tá certo? Mande a sua pergunta para nós, tá certo? Se você não, nós não conseguimos, grave no seu celular, né? Colocando ele numa posição deitado e mande a sua pergunta para nós. Com certeza, nós vamos estar colocando ela aqui. Muito obrigado e nós vamos agora a um breve intervalo comercial e voltamos com a Fran, que vai estar falando sobre esse assunto, uma pessoa que vive trabalha com pessoas tentando suicídio há mais de 20 anos. Então é uma pessoa que tem bagagem, tem experiência para nós, tá certo? Então vamos a um breve intervalo e voltamos já já. Tem o homem o direito de dispor da sua vida? Não. Só a Deus assiste esse direito. O suicídio voluntário importa numa transgressão desta lei. Se você pensa em suicídio, se você se sente triste, sozinho, desamparado, desesperado, peça ajuda. Procure tratamento médico e psicológico. Procure tratamento espiritual em um centro espírita. Ore, peça ajuda a Deus e ao seu anjo da guarda. Suicídio nunca. Conheça o Espiritismo. Dando continuidade ao nosso programa, estamos hoje falando sobre suicídio, encontro com a espiritualidade, falando sobre suicídio. Vamos conversar com a pessoa que fez o seu encontro com a espiritualidade, que é a Fran. Fran está chegando aqui, seja bem-vinda, Fran, ao nosso programa. Muito obrigado. E a Fran tem um trabalho com o suicídio, né? Ligado ao suicídio. Fran, fala para nós sobre esse trabalho, como você faz, como que você realiza, como que a pessoa chega lá, né? Aí você fala para nós um pouquinho. Tá, ok. Então, para mim é uma honra estar aqui e falar sobre o nosso trabalho lá da nossa casa. E embora é um trabalho que nós já exercemos há 15 anos que eu estou, agora em setembro vai fazer 15 anos que nós estamos nessa liderança. E é uma grande honra e satisfação servir a Jesus, porque é um trabalho voluntário. Então, para mim, estar lá na obra social Ventura de Freitas, no Lar de Amparo Espiritual Eurípides Barçanufo, é todos os dias uma grande reforma íntima, que a gente recebe as pessoas. Antes desse contato pessoal, nós fazemos uma triagem. Nós vamos conhecer a história da pessoa, ela liga, a gente conversa. Muitas vezes o tratamento externo já é indicado, já dá resultado. Muitas vezes não, já tem uma internação
que é o nosso principal trabalho, é a internação. A gente dá todo aquele amparo espiritual com amor, porque o trabalho nosso é feito com amor. Sem amor, nós não conseguimos realizar nada, né, Márcio? É verdade. E foi algum caso que você tem que chamou a sua atenção e que é muito interessante, que você gostaria de falar? Aí, quantos pacientes já foram internados? E desses pacientes, qual que você, né, qual a história que te marcou, assim, mais? Sim, porque lá nós entendemos a síndrome do pânico, tentativa de suicídio, aborto, perda de entes queridos, crises emocionais de diversas ordens, né? Então, as pessoas que sempre estão nos ligando, já ligam assim numa situação, muitas vezes, imperiosa. E chamou muita atenção um senhor, com 80 anos, chegar com sinais de corda no pescoço. Então, uma pessoa que já está nessa idade, tem que ser tratado com tanto amor, com tanto carinho. Eu tenho na minha casa minha mãe, que tem 80 anos, então eu coloquei na mesma situação. Falei, meu Deus, como que pode, né? A pessoa já está terminando praticamente uma jornada, poderia complicar muito essa vida. Então, nós ali estamos assim para não julgar. Nós queremos sim é acolher. Temos mais de 70 pessoas, todos voluntários, psiquiatras, psicólogos, fisioterapeuta. A nossa comida é feita com tanto amor, com tanto carinho. Nós vivemos de doações, então as pessoas são todos voluntários. Lá o dinheiro é um dinheiro é gratuito, é de amor. Então, nós temos plantonistas, o evangelho, terapia, todo o trabalho feito com Jesus, o resultado é sempre positivo. Então, são vários casos que já aconteceu lá nessa nossa instituição e que a gente vai assim, só aprendendo. Tem mais um caso, por exemplo, que eu perguntei para uma jovem, né? Esse é um senhor de 80, agora eu perguntei para uma jovem, por que você está tentando o suicídio com ideia fixa? E ela falou assim, ah, aí eu quero ir lá para nosso lar. Eu falei, mas como, minha filha? Você não vai, não é assim. Então, a falta de esclarecimento, de conhecimento no desespero, muitas vezes acha que interromper a vida é assistir uma televisão, assistir um filme, mas tem que ter esse conhecimento maior de que não é por aí. Nós não vamos mudar de nossa vida de uma hora para outra e para nosso lar assim. Nosso lar é como um... é um condomínio no plano espiritual, onde cada um que chega até lá tem todo um planejamento para poder estar dentro de uma colônia mais espiritualizada. Interessante, né, gente? A Fran falou do idoso. É muito comum o suicídio na terceira idade. É chamada depressão da terceira idade, onde o indivíduo se sente inútil. Ele já fez tudo o que ele achou que devia e a missão já está cumprida. Então, ele acha que ele tem que ter por fim a vida dele, antes que ele tenha um câncer e sofra muito mais. Mas, na verdade, ele está criando karma para as próximas encarnações gravíssimo. Não é essa a atitude, né, correta. Mas aí eu lembro, a falta de Deus, porque o indivíduo materialista tem esse pensamento, que ele não quer sofrer e não quer dar trabalho na terceira idade, então ele resolve se matar, muito triste. O suicídio entre jovens, crianças e idosos é maior do que no adulto, sabia disso? Por quê? Porque a faixa do adulto é aquela que está preocupada com a sobrevivência, corre o dia inteiro, não tem nem tempo de pensar de se matar. O idoso já está aposentado, entre aspas, não tem o que fazer, né? A criança não tem o que fazer, o jovem também pouco a fazer. Resultado, mente vazia, oficina de Satanás, né, Fran? Aí o indivíduo é mais vulnerável, né? Essa faixa etária é de maior risco, por isso nós precisamos ficar em alerta. Fran, nesse trabalho, lá a pessoa que quiser, ela pode ficar lá, ela não paga nada? E se ela for evangélica, se ela não tiver religião, católica, tem alguma distinção nesse sentido? Nenhuma distinção, isso que me apaixona, porque em nenhum momento nós queremos transformar ninguém em espírita. Nós estamos acolhendo a pessoa com o problema. Se nós fôssemos acolher só espíritas, tenho certeza que nossa casa estaria fechada. Estamos fazendo ampliação, porque é a doença do século. Hoje as pessoas, qualquer hora assim, já pensam em se matar, né? A minha experiência, Márcio, também me leva a essa conclusão, porque comigo mesmo, né? Então a gente faz uma reflexão. Eu conheci a espiritualidade, conheci o espiritismo por uma prova muito grande. Tenho certeza que tem muitas pessoas que já passaram por provas parecidas com a minha, porque eu fui noiva, né? E há 3 meses de eu casar, meu noivo morreu assassinado. Aí eu não tinha ainda essa base, veio um vazio, acabou o chão.
Então, a gente acolhe muitas pessoas também nessa mesma situação. Eu dou, assim, a experiência com amor, com carinho, porque eu também passei por 2 anos com depressão, fiquei chorando, eu não conhecia que tinha esse trabalho já existente. Então, eu fiquei 2 anos em depressão, depois eu fiquei mais um tempo, pensava, assim, vinha aquelas ideias também derrotistas. Falei, não, eu tenho que transformar essa dor em amor, porque nós só vamos evoluir por 2 asas, ou é na dor ou é no amor. Então, aí, pela dor eu conheci, mas depois, hoje eu já faço o trabalho com amor, porque eu quero que esse trabalho, ele seja feito assim, uma propaganda para o mundo, conhecer esta obra, que é uma obra de Deus aqui na Terra para salvar as vidas. Só pergunta, uma pessoa de outro país pode internar nesse hospital? Existem pessoas de outro país que já internou com você? Já, nós tivemos pessoas que vieram diretamente dos Estados Unidos, um brasileiro, certo? Mas assim, a irmã aqui detectou que não tinha condições, ela saiu daqui, foi lá, buscou ele, e hoje ele é um voluntário na nossa casa. Já veio pessoas de Portugal diretamente, já veio do Japão também, da Bolívia, e, olha, no Brasil, então, em todos os lugares. Muitas vezes nós temos semana que nós estamos com a nossa casa lotada só de pessoas do interior, do Brasil todo, e muitas vezes o de Cuiabá mesmo não vai, não sabe que tem esse trabalho, não vê, não vai visitar. Visite nossa obra, vá lá no Vansuil de Freitas, no Lar Eurípides, conheça esse trabalho de amor ao próximo. Eu achei interessante uma família, né, Fran, que ficou sabendo pela internet e andou 1.500 quilômetros de distância com toda a família, vieram de carro para tentar resgatar a filha e saíram daqui maravilhados, porque internou os 3, internou pai, mãe e a filha, que estava com ideia de suicídio, e o namorado da filha, que veio junto também, né? Eu achei muito interessante e saíram daqui maravilhados. E eu gostei da fala dele, que ele disse assim, valeu a pena andar os 1.500 quilômetros e agora vou andar mais 1.500 e vou indicar isso aqui para muito mais pessoas. Agora imagina, gente, uma pessoa está a 1.500 quilômetros daqui e valoriza, vem. Nós que estamos aqui próximo, em Cuiabá, não valorizamos isso. Então precisamos pensar com carinho, né, Fran, sobre essa casa, sobre trabalhos que existem. E não é só isso, nós temos também o CVV, né, que faz um trabalho maravilhoso de valorização da vida. Nós temos outras organizações que lidam, né, e amparam as pessoas. Então, nós não podemos alimentar esse sentimento. O importante é que quando ele vem, a gente afaste esse pensamento, porque o pensamento contínuo é que leva o ato. Então, nós temos, veio a ideia, pode até vir, você show Satanás, fora, eu não quero ouvir isso não. E sai, sai fora, vai pensar, vai pescar, vai, né, passear, mas não fique com a ideia fixa, né? Porque é isso que acontece, né, Fran? Sim. E a gente também tem uma limitação, né? Nós temos só assim para a quantidade de pessoas que nós temos vagas, né? São 20 vagas para mulheres e 10 para homens. Mas lembrando também que nós não atendemos a dependência química e também leva à depressão, né? Leva à tentativa de suicídio. E, né, assim, é difícil para nós também os problemas psiquiátricos, que também leva à depressão e leva ao suicídio. Então, nós ainda não temos estrutura. A nossa estrutura vai fazer o amparo, mas é temporária, transitório, não é albergue. A gente ampara e aí a pessoa, a gente vai fazer com que ela retorne no seu familiar. Então, até isso mesmo, a questão da família. Nós temos lá a estrutura para internar uma família. Se você está com sua família desestruturada, porque uma pessoa que está doente, ele adoece 6 que estão ao seu redor. Então, adoece todo mundo. Mãe fica em pânico, pai desesperado, todo mundo Sim. não acha solução. Ele quer ver aquela situação ocorrendo. Então, a gente coloca a internação para uma família, melhora o quadro de todos. Uma separação de casais, nós já vimos situações de filhos que estavam lá no nosso educandário e ele falava para os colegas, falava que ele ia se suicidar, né? E aí foi que o pai, depois, né, a nossa irmã Tânia levou até a nós o rapaz, o jovem, e aí ele falou que ele queria se matar porque o pai ia separar, né? Aí foi a hora que nós conversamos com o pai, aí ele falou, mas o senhor tem que ter calma, conversar com seu filho naturalmente, tudo vai se ajeitar, vamos internar aqui. Ele foi ficando assim, foi ficando, de repente ele falou assim, dá para internar uma família, eu e outros meus 2 filhos? Falei, dá sim.
Então a gente viu nessa hora que a família seria importante. Se ocorrer uma separação, é fora o íntimo da família, mas nós estamos ali para dar esse amparo naquele momento difícil, porque tem pessoas, hoje mesmo está chegando uma pessoa que está internada lá conosco, eu falei para ela, por que você tentou o suicídio assim? Ela falou, não, eu só queria dar um tempo. Como dar um tempo? Não tem como dar um tempo, meu irmão. O suicídio não tem volta. Então, nós temos que pensar muito esse vazio existencial que as pessoas falam sempre para nós, essa coisa de ficar ouvindo as vozes. Tome cuidado, tome providência, procure a nossa casa. Tem mais essa alternativa de você também encontrar a espiritualidade, como eu encontrei nessa doutrina, que é uma doutrina reveladora de amor, de consolo, que não é em nenhum momento a gente tem que parar de se tornar vítima. Então, quando eu me vi numa situação assim, por que que meu noivo morreu e tal, eu falei, enfim, na depressão, eu falei, gente, eu não, fui lendo, entendendo. Aí Márcio foi vendo que vítima não era, era um resgate de vida passada que eu tinha que passar com cabeça erguida, né? Isso bacana. Ajudou muito a experiência de que hoje eu consigo compreender essa dor humana, né? Bacana. Estamos finalizando a nossa entrevista com a Fran Suíze, que trabalha há mais de 20 anos, né? Auxiliando inúmeras pessoas. São mais de 10 mil atendimentos, né? Mais de 10 mil. Ao longo desses anos. E aí eu quero passar para a Fran as suas considerações finais, onde a gente finaliza aqui a entrevista. Que você possa passar uma mensagem, né? De como foi o seu encontro com essa espiritualidade, com esse trabalho, né? A importância desse trabalho na sua vida. Eu quero agradecer aqui ao próprio Márcio, né? Porque a oportunidade foi você que nos deu, junto com a espiritualidade, nos convidou, viu a oportunidade e eu segurei, eu espero estar ainda na frente desse trabalho, que para mim é a luz dos meus olhos, é tudo que é de bom para mim. Eu encontrei ali o amor, encontrei ali o consolo, a família espiritual. Então, eu só quero agradecer também a espiritualidade amiga que nos abraça, nos dá força todos os dias, e a equipe espiritual que está lá no Lar Eurípides, a nossa equipe da matéria, os nossos médiums, todos os que estão trabalhando lá na frente, que recebem, né? Um abraço aí para Dora, para Hilda, para Ariel, Selma, todos os nossos trabalhos, Dona Clara, são inúmeros trabalhadores que moram nos nossos corações. Muito obrigado, Fran. Vai com Deus, muita paz, tudo de bom. Bom, estamos então dando continuidade, finalizando o nosso programa Trabalho com Suicídio. Veja como a Fran chegou até o trabalho. Assim como ela chegou e abraçou esse trabalho voluntário e hoje é uma pessoa feliz, você também pode se tornar essa pessoa feliz por realizar esse trabalho. Nós vamos a um breve intervalo comercial e voltamos já já. Vamos lá. A Organização Mundial de Saúde divulga em seu Manual de Prevenção ao Suicídio diversos mitos em relação ao comportamento suicida. Mito 4. Quando alguém sobrevive a uma tentativa de suicídio, ele está fora de perigo. Mito 5. O suicídio é sempre hereditário. Mito 6. Os indivíduos que tentam cometer o suicídio têm sempre uma perturbação mental. Mito 7. Falar sobre suicídio dá a ideia de suicídio à pessoa. Está pensando em tirar a sua própria vida? Busque ajuda. Estamos finalizando o nosso programa, onde falamos sobre o suicídio. É óbvio que abordamos de forma superficial, porque um assunto tão profundo não caberia apenas em um programa, mas nós poderíamos ficar horas falando sobre esse assunto, porque nós nem comentamos sobre a condição do espírito do outro lado, né? Os tormentos que ele vivencia, o sentimento de culpa, o sentimento de inferioridade, onde ele se sente o pior ser de todos os seres, né? As doenças que vão
vão surgir não só a nível da próxima encarnação, mas lá do outro lado da vida, aonde ele vai levar às vezes séculos com situações dolorosas para resgatar esse momento. Normalmente, nós, de um modo geral, não presenciamos e vivenciamos a dor do desencarne, mas o suicida vivencia tudo. Ele está lúcido no seu velório, ele fica ao lado do corpo desesperado, pedindo para alguém levantá-lo, que ele não está morto. Ele sente os vermes corroendo. Se ele é cremado, ele sente toda a dor da cremação, do fogo lhe ardendo. Enfim, é extremamente doloroso. Pensa um pesadelo onde você não sai daquela cena durante anos a fio. Então, a situação é catastrófica. Eu recomendo que você, que gostaria de nos ajudar nessa campanha contra o suicídio, ou você que pensa em suicidar, que antes de suicidar você leia um livro chamado Memórias de um Suicida. Leia este livro e você vai ver uma obra psicografada por Chico Xavier, chama Memórias de um Suicida. É algo muito interessante, a história e o relato, né, das pessoas que se mataram. Como o livro Nosso Lar, esse livro conta todo o enredo das pessoas que se mataram, tá certo? E para finalizar o nosso programa, nós vamos aqui agora chamar o Damata, né, que é uma pessoa querida, que toca, né, e tá aí uma das terapias maravilhosas. Pode vir, Damata. Seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado por você estar aqui, né? E aí ele vai cantar uma música para nós estarmos aí, né, sentindo como a música é importante e ela mexe com o nosso interior. Pai, eu quero te amar, tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto eu quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que eu sou e te render glória, aleluia, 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 aleluia. Firmado em ti eu estarei, pois tu és meu refúgio, ó Deus. E não importa onde estiver, no vale ou no monte, adorarei a ti, eu canto glória, aleluia. Senhor, preciso do teu olhar, ouvir as batidas do teu coração e me esconder em você. Toda minha alma desejo a ti, junto aos anjos cantarei, tu és santo, exaltado, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Obrigado, Senhor. Eu que agradeço, Damata, muito obrigado pela sua presença. Obrigado. Volte sempre, que bacana, obrigado. Temos aqui, obrigado. Né? Vai com Deus, muita paz. Obrigado. Agradecemos aí o Damata por essa música belíssima. E veja, gente, a música é uma das terapias, tem tanta coisa linda nessa vida, né? Falar em coisa linda dessa vida, quando nós tivemos a oportunidade de
para a Europa pela primeira vez, eu vi como esse mundo é grande, tantas pessoas querendo se matar, mas tem tanto lugar bonito, tanta coisa linda, e a gente às vezes se mata porque a nossa ideia está fixa e a gente acha que o nosso mundo é só aquilo ali. Tem tantos lugares bonitos, tem músicas bonitas, tem pessoas maravilhosas. O que nós precisamos é nos dar essa chance. Olha, eu vou me matar, mas primeiro eu vou dar uma volta no mundo. Olha que interessante. Então vale a pena. Sai, vai passear, vai para algum lugar, né? Então nós queremos agradecer a sua audiência. Estamos chegando ao final de mais um programa, onde nós queremos lembrá-lo que você pode participar e deve conosco. Ligue para o nosso telefone, entre em contato conosco, até para nos dar um feedback se você está gostando, se você, né, acha que nós podemos melhorar. Estamos agora começando a realmente buscar aquela proposta que nós gostaríamos de trazer, esse encontro com a espiritualidade, esse momento em que você com certeza vai querer estar sintonizado nesse canal, porque você vai sentir que ali você encontra o medicamento, o tônico que você necessita, tá certo? Então, o nosso telefone está aí, você pode estar sempre em contato conosco. Nós vamos pedir a fluidificação da água, você, né, que tem aí a sua água, pode pegar um copo ou até uma jarra e a gente faz a fluidificação. Você pode fazer um Pai Nosso ou uma oração simples, né? A oração não pode ser qualquer oração e aí você vai estar magnetizando esta água que se torna e se transforma num verdadeiro evangelho, num verdadeiro medicamento, desculpa, né? Então, o medicamento, a água vai se transformar no medicamento, né? Então, vamos mentalizando, Jesus abençoe esta água. Coloque aqui o medicamento para as nossas enfermidades físicas e espirituais. Dê no Senhor o remédio para nos tirar da tristeza, da depressão, da angústia que toma conta do nosso coração. Nos abençoe, Senhor, hoje e sempre. Então, muito obrigado, que Jesus nos abençoe e até semana que vem, se Deus assim nos permitir. Muito obrigado. Um sentimento me ronda. Não sei dizer, tudo é novo pra mim. Meu coração se renova. Sinto a esperança invadir o meu ser. Quero ser manso, ser limpo, ser justo e pobre espírito ser. Tua palavra me ronda. Enquanto o rei espera por mim, tu me ofereces o pranto, as dores da alma que quer renascer. Eu ouvi tua voz, teu falar me encantou, e segui caminhar, quis saber onde vou. Eis aqui minha dor serenou. Sentimento me ronda, não sei dizer, tudo é novo pra mim. Meu coração se renova, sinto a esperança invadir o meu ser. Quero ser manso, ser limpo, ser justo, ser pobre de espírito ser. Tua palavra me ronda, o rei espera. Ofereço o meu pranto, as dores da alma que quer renascer. Eu ouvi tua voz, teu falar me encantou, quis seguir, caminhar, quis saber pra onde vou. Eis aqui minha dor. Bacana, Damata, agradeço você por essa oportunidade de estar aqui conosco mais uma vez. Muito obrigado.